Saiba remendar meias. Jamais vi um menino que rasgasse tantas meias em minha vida. O que é que você faz? Corta as pontas com tesouras? Oh, não! É que meus dedos não param quietos. Oh, muito bem, vovó. Deixe as costuras de lado e vamos ao trabalho. Quer que alasse? Vai fazer com que eu me vire com a agulha. Vamos indo, Johnny. Quero que coloque esta propaganda em Pineville hoje mesmo. Posso ir? Vamos, pode subir, Corky. Vamos, vovó, eu ajudarei a subir. Eu deveria levar as costuras comigo. Ah, vamos, vamos. E assim, sem mais rodeios, é um grande prazer para mim apresentar o juiz Bradley Sheldon. Cidadãos de Pineville, muitos de vocês estão familiarizados com a minha campanha para melhorar as condições de segurança em todas as operações mineiras. Agora, se a nossa rica comunidade mineira vai continuar progredindo, prosperando, então devemos... É, não deixe que interrompamos seu discurso, seu juiz. Como vai, seu juiz? Não se retirem, amigos. O juiz precisa de público quando está declamando. Talvez o senhor juiz tenha uma mudança de opinião sobre as condições de trabalho nas minas. Ou está pensando em impor essa lei para fechá-las. Quer que esta gente fique na miséria? Não, papai! Não saia! Manda que eles se calem! Por favor, filho. Isso não é verdade, amigos. O senhor Case e a grande maioria dos outros donos podem ter bons equipamentos em suas minas. Ouça, juiz Bradley. Minha mina é meu negócio. E manejo-a como quero. Será melhor que não meta seu nariz nisso, manequim almofadinho. Entendo e posso avaliar seu ponto de vista. Quanto menos gastarem seus equipamentos, melhor para seus bolsos. Porém... Tá bem, já falou demais, seu juiz. Aqui tem para o seu almoço. Para trás, filho. Por favor, amigos, deixe-me terminar. Já terminou. Só que ele não sabe. Vem fora! Está fugindo de nós, não, juiz? Deixe-o. Pita! Ya! Ya! Larga esse revólver, seu moleque. Adeus, Bradley. Metendo-se em negócios alheios. Meu nome é Champion. E o assunto é sempre meu quando vejo alguém disparar contra um homem desarmado. Dê-me o revólver! Por que faz isso? Por morder mais do que pode mastigar. Agora vamos! É um prazer vê-lo depois de tanto tempo, Champion.
Estou sempre disposto a ajudar um velho amigo. Bradley, quero que conheça Peter e Johnny. Olá. E este é Corky, o elemento mais ocupado do circo Burke e Walsh. Moram no circo de verdade? Prazer em conhecê-los, amigos. E este impetuoso rapazinho é meu filho Carlton. O senhor me leva ao circo, papai? Leva? Veremos isso. Vem, coloquemos a propaganda. Posso ajudar? Claro, vamos. Está bem, filho, mas não se demore. Aqui tem. Tome estas taxinhas, Cork. Isto é para você e para você. Aqui estão os martelos. Agora a trabalhar. Sabe, eu quero mesmo que papai me leve ao circo. Bem, ele disse, veremos isso. Disse, veremos isso. Isso quer dizer que estará muito ocupado para me levar. Fale-me do circo, Cork. O que é que você faz? Você não ouviu o que o senhor Champion disse? Sou o elemento mais ocupado do circo. O que quer dizer isso? Eu lhe direi dirigir a função. Suponha que eu seja um supervisor geral. Puxa! Supervisor geral? Mas trabalho muito. Quando não estou cuidando de Bimbo e Júnior, estou preparando novos atos, revisando as tendas. São muitas coisas importantes. Sabe, eu gostaria de unir-me ao circo e fazer dessas coisas. Ora, Carlton, você tem família. Sim, eu creio. Aposto que é muito rico. Sim, muito rico e também muito isolado. O que faz seu pai? Ele é juiz. Agora tenta ser deputado. Creio que ele é muito importante. Tanto que não tem tempo para mim. Bem, talvez depois que seja deputado ele tenha. Talvez, mas aí é capaz de querer ser presidente. Sabe, o circo em realidade não é muito divertido. A gente vive num carro fechado e tem que andar viajando constantemente. Isso deve ser muito divertido. Sim, claro que sim. Vamos, Carlton. Não posso ficar. Ainda não terminamos de colocar a propaganda. Quer subir, por favor, meu filho? Voltarei logo, Cork. Vou levar o Sr. Bradley em casa. Adeus, Cork. Adeus. Johnny, fico feliz por você não ser político. Tenho que lutar contra um difícil adversário nesta eleição. Mas se eu ganhar em Pineville, eu terei possibilidades. Sabe de uma coisa, Bradley? Você progrediu muito desde aquele tempo em que chamávamos de Sopeira Sheldon. Que nome engraçado. Por que eu chamava Sopeira, papai? É uma longa história. Não é tão longa a história, Bradley. É isto, Carlton. Quando seu pai era menino, não tinha o pai tão rico que você tem. De forma que a mãe dele cortava-lhe os cabelos com uma sopeira sobre a cabeça. Ah, mesmo? Mas aposto que ninguém o chamaria assim agora. Não, suponho que não. Champion, tenho pensado no incidente que tive com o povo hoje e que você viu. E posso dizer-lhe... Posso chamá-lo de sopeira, papai? Eu gostaria de fazer uma... Quer deixar de interromper-me? Já lhe disse que não faça isso. Sim, senhor. Como estava dizendo, asseguro-lhe que entre esses arruaceiros há alguns capazes de tudo. Case não controla seu filho inteiramente como desejaria fazê-lo. Talvez tenha razão. Sabe, aposto que eles não se meteriam com a gente do circo. Eles soltariam os leões se eles se atrevessem a fazê-lo. Carlton, não ouviu o que eu disse há pouco? Sim, senhor. Devia ter visto a luta, mamãe. Papai golpeou aquele tipo assim. Então outro resolveu rebater. Por favor, querido. Você já me contou essa luta mais de uma vez. O senhor não acha, senhor Champion, que é uma bobagem de Bradley continuar sua campanha em Pineville depois do que houve? Sinceramente, não acho que a situação seja tão séria como parece, senhora Sheldon. Nada acontecerá estando o senhor Champion aqui. A senhora devia ver, mamãe, como foi que ele pulou do carro sobre o homem. Vem! Carlton, fique quieto, por favor. Sim, mamãe. Champion tem razão, Grace.
Creio que estamos dando importância demais a esse incidente. Nem tampouco vou me deixar assustar por um grupo de bandoleiros. Sabe o que o papai disse quando um dos homens tirou o revólver? Solte o revólver, seu moleque. Então outro dia... Carlton, vá imediatamente para o seu quarto, ouviu? E não saia de lá até que aprenda a não nos interromper. Sim, senhor. Mas fique sabendo que eu achei que o senhor foi muito valente, papai. Dirk, aonde vai a estas horas? Eu e o juiz ainda temos alguns assuntos a liquidar. Escute bem isto. Mantenha-se afastado do juiz. Por que me pede isso? Não ficaria bem para mim. Sei disso. Mas essa lei de segurança que ela pregou em sua campanha política fará baixar o preço das utilidades. Combaterei sua política abertamente. Você é um estúpido. Nem de si mesmo sabe cuidar. Ainda terá que crescer muito antes de poder se aproximar de homens como juiz. Vou ver Dave Ken. Vamos dar um susto a esse juiz convencido. Também tenho algo a ajustar com o Team Champion. Você quer que nos descubram? Você vai gostar do circo, Gigi. Lá eu tenho um amigo importante que se chama Cork. Se você ficar bonzinho, eles poderão lhe dar trabalho também. Bem, creio que assim não incomodarei mais ninguém aqui. Meu bem, você não acha que Carlton está há muito tempo de castigo? Quê? Que disse, Grace? Você não acha que já é tempo de suspender o castigo? Não me diga que ele ficou de castigo no quarto até agora por eu. Que você quiser. Como isto é trabalho do filho de Case? Carlton! Carlton! Oh. Ele não está aqui. Será que o levaram? Calme-se, por favor. Case não faria tal coisa. Olhe. Papai e mamãe, sinto haver causado tanto desgosto. Vou-me embora e assim não voltarei a aborrecê-los mais. Não se preocupem por mim. Estarei muito bem. Levo Ginger comigo e espero que algum dia nos vejamos de novo. Seu filho, Carlton. Oh, Bradley, que faremos agora? Vou buscá-lo e trazê-lo de volta. Mas você sabe onde ele foi? Tenho quase certeza que foi a Pineville unir-se ao circo. Irei buscá-lo em seguida. Carlton, o que faz por aqui? Ei, esse é Bimbo Júnior? Sim. Como está aqui sem seus pais? Vim unir-me ao circo. Você me dará trabalho? Eu? Claro, você disse que era gerente geral, não disse? Sim, disse. Bem, estou pronto para trabalhar. Sinto muito, Carlton, mas as coisas andam tão más no momento que não poderei empregar ninguém agora. Você tem que me dar trabalho, Cork. Agora eu não posso voltar para casa. Não posso. Por favor, eu não ocupo muito lugar. E nem como muito. Sinto muito, Carlton. Mas não tenho nenhuma vaga para um menino do seu tamanho. Pois eu sou do seu tamanho. Mas comigo é diferente. Por quê? Bem, vamos ver o que vai dizer o Sr. Champion sobre o caso. Já sei. Se ele pensa como os adultos que eu conheço, me mandará para casa hoje mesmo. Assim que arrumei minhas coisas e resolvi fugir, pensei... Qual que é o gerente geral aqui? Ele poderia conseguir meu trabalho no circo. Ah, sim. E o que sugeriu a você
O meu gerente geral. Falar com o senhor. Seus pais já sabem que você fugiu? Deixei uma carta explicando tudo. Tem certeza que seu pai e sua mãe não estão preocupados? Eles não precisam de mim, seu Champion. Creia. Eu acho que estou agindo certo. Isso parece para você, mas na realidade, eles o querem muito. Pode crer. Não é assim. Creia-me. Deixe-me que eu fique aqui. Por favor, deixe-me ficar no circo. Veremos. É isso que meu pai sempre me diz quando quer dizer não. Vamos pensar nisso, prometo-lhe. Agora vamos ver se o meu gerente geral tem algum tempo para mostrar-lhe o circo. Oh, claro, claro, vamos. Obrigado. Eu prometo que não atrapalharei. Não se preocupe com isso. Se não fossem as crianças que aqui vêm sempre, meu negócio estaria falido. O que vamos fazer agora? Não haverá muito o que fazer até que Bradley apareça. Provavelmente já sabe de tudo e deve estar vindo para cá. Estranho. É um homem que pode dar tudo de bom para o filho. No entanto, não lhe dá a única coisa que de fato ele necessita. Um pouco de si mesmo. Pai, eu serei o caçador e você poderá ser meu filho. Ei, espere um momento. De quem foi a ideia da expedição? Está bem, seremos a melhor parelha de caçadores. Onde vão vocês? Vamos a uma caçada, Peter. Quer ir conosco? Não vou. Não trouxe meu rifle de matar elefantes. Se não, os acompanharia. Acho que tem licença das autoridades. Sabe, tio Johnny concordou. Vamos só até as colinas e voltamos. Então estejam bem prevenidos contra os nativos. Dizem que esta zona está cheia de caçadores de cabeças. Ele gostaria de ir, não? É igual ao meu tio Johnny. Se meu pai fosse assim... Bem, está tudo pronto para partirmos. O que é a coisa? Ah, que ele quer ir junto. Está bem, nós o levaremos, Bill. Fique aqui, eu me encarregarei disso sozinho. Seu pai não gostará disso, tio. Isso não tem nada a ver com ele. É uma conta pessoal que eu tenho que saldar. Tão asperamente como o pai. Você não falou assim.
O filho de Case é o exemplo perfeito do rapaz que se sentiu sempre desprezado pelos seus pais. Jamais se sentiu querido por alguém antes. E agora, a única coisa que poderá detê-lo é a lei. Estava tão ocupado tratando de ser um político que não tive nem tempo para meu único filho. Bem, não é o primeiro homem que permite que a sua carreira se sobreponha à sua família. Mas prometo-lhe, ganhe ou perca essa eleição, vou tratar de procurar ser um verdadeiro pai. Você vai ver. Ótimo. Quando voltarmos, você o levará. Você não se importaria se ele ficasse com vocês um ou dois dias? Claro que não, Bradley, mas não estou entendendo. Quando Carlton voltar comigo, quero que ele o faça por decisão própria e não parecendo que eu o obriguei a isso. Agora sim começo a ver o Bradley que sempre conheci. Acho melhor mudarmos, não devemos ir muito longe. Só até o alto daquela colina, quer? Não, não, é nada que se veja além daquela colina. Como é que sabe? Está bem, vamos lá. Não estou gostando, Dirk. As coisas estão se complicando cada vez mais. Ninguém lhe perguntou se está gostando. Duas pessoas no circo viram-nos bem. E antes que vá à delegacia, precisamos detê-las. É a única saída que há. Mostrarei a meu pai quem é homem. Olha lá, Cork! O de revólver, o que agrediu seu pai? O que estará fazendo? Olha! Aquele é o dono de papai. Eles vão atirar, nós temos que impedir isso. Mas nós não podemos fazer nada. Não, não, mas Bimbo pode. Anda, Bimbo, vamos. Vamos, Bimbo, a eles, vamos. As balas não lhe fazem nada. Está bem, filho? Claro, papai. Estamos bem. Bimbo se carregou de tudo. Sim, eu vi. Dê-me algumas cordas do trolley, Cork. Amarraremos estes tipos e os levaremos à delegacia. Senhor Champion, o senhor acha que Bimbo foi um herói? Sem dúvida que sim, Cork. Sem dúvida. Ouviu, Bimbo? Você é um herói. É, sempre assim mesmo. As pessoas adultas estão sempre em dificuldades. Você pensa realmente assim, Cork? Claro, é só pensar no que poderia ter acontecido a seu pai. Você precisa voltar para poder cuidar dele. Acho que você tem razão. Os adultos não são tão adultos quanto pensam. Papai! Espere! Eu estive pensando, papai, e resolvi. Eu vou com o senhor. O senhor precisa de mim. Você não sabe quanto, filho. De hoje em diante, eu deixarei você me chamar de solteira. Assim ajudará seu pai a se lembrar que uma vez foi criança também. Obrigado, solteira. Obrigado, Champion. Boa sorte, Bradley. Adeus, Carlton. Adeus, Cork.